Fala pessoal, tudo bem com vocês? Estamos com mais um vídeo aqui no canal. E hoje, gente, vou estar aqui filmando para vocês aqui um pouquinho aqui das ruas no centro aqui de Maringá, né? Faz tempo que eu não vinha fazendo um vídeo assim. E espero que vocês gostem, tá pessoal? Um pouquinho aqui das avenidas, Avenida Brasil, Avenida Mauá e Avenida Pedro Táxi, né? Nesse 2023. E não se esqueça de se inscrever no canal, deixar aquele like pra gente. Segue a gente no nosso Instagram, vai estar tudo na descrição aí. E espero que goste do vídeo, pessoal. Bom pessoal, estamos aqui na Avenida Brasil. Tá bem movimentado hoje.
Gente, agora vamos ali para a Avenida Mauá. Tá andando por lá. Faz tempo, né, gente, que eu tinha feito vídeo assim, andando aqui nas ruas. Tô andando aqui mais no centro, né? Mas é isso aí, gente. Espero que vocês gostem. Estejam gostando aí do vídeo, né? Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar aquele like pra gente. Vai estar nos fortalecendo mais e mais aí, tá, pessoal? Muito obrigado. E curtem o vídeo aí, pessoal. Vamos passar numa partezinha aqui, gente. Só tem loja de bicicleta, viu? Muita loja de bicicleta, né, Lula? É, tem bastante. Vou estar aqui também. É a rua da bicicleta. Tem bastante, gente. É uma do lado da outra. Olha, começa lá de cima, lá, gente. Chegou a da bicicleta. Começa lá de cima. Começa lá de cima, lá, pessoal. Ó, aqui já é uma loja. Lá em cima já tem mais... umas quatro lojas de bicicleta. Então aqui tem bastante opção, gente. Umas bicicletas baratas, né? Aquelas ali estão por R$700, ó. Um preço bom, né, gente? Uma bicicleta boa tá mais cara, né? Aqui é a correr de patins. Aqui também, gente, nessa rua aqui também tem um colégio, né? Não sei se é, se é uma faculdade, não sei o que que é, gente. Mas tem uma escola. Acho que é, não sei se é ensino médio, é fundamental, não sei o que é, gente. Essa integral ali, ó. Cursos também, né? O Dengão tá só aqui também, indo com a gente. O Nego. Aqui pra onde a gente tá, ele tá também. Se a gente tá num lugar, ele tá também. Não tem como, né? É um curso de inglês, né? É, ali é curso de inglês. Eu tava falando pra vocês, gente, outra loja de bicicleta aí, ó. Mais uma loja de bicicleta. Gente, agora aqui tem umas bicicletas muito caras. 20 mil, 10 mil reais uma bicicleta. Você tá doido, mano. Isso aqui é... eu não tenho como dar 10 mil numa bicicleta. 20 mil, 16 mil. Ali tem bicicleta ali até de 30 mil ali. Você tá louco? Essa bicicleta é o quê? Vai voar, é? Aqui é a Avenida Mauá, gente. Avenida Mauá. Subindo agora já é a Avenida Pedro Táxi. Tá lá subindo aí, ó.
Aquele acolá, gente, foi um dos prédios que eu trabalhei, ó. Privélio da Plaenge, né? Foi um dos prédios que eu trabalhei. Trabalhei também no prédio que tem lá do lado da catedral, né? Vamos aí, hein? Aqui para construção civil, gente, tem bastante vaga. Diga-se que tem bastante, que eu vejo, né, que eu vi aqui nesse período que eu cheguei aqui. Principalmente sem registro, né? Você vê muitas vagas de trabalho, mas não aqui no centro, gente, fora do centro. Tem bastante. Construção civil, acho que essas bitoneiras tudo é para alugar, gente, ó. Muita bitoneira que aqui eles alugam para as obras, né? Quem tem suas próprias bitoneiras aí, já é melhor, né? Aqui, gente, é, quando é de domingo, a feira começa dali daquele posto ali, né? E vai até muito dentro aí, gente. Como eu já filmei aqui pra vocês, a feira de domingo. Agora vamos estar subindo aqui na avenida Pedro Taco. Vamos estar indo pra casa agora. Né, meu amor? Tá aqui uma vida que tá achando sol quente hoje. Mas vamos lá, aqui é uma academia, gente, ó. Gente, segue a gente aí no nosso Instagram, tá? É, vou deixar o Instagram aí, tá? Qualquer dúvida, qualquer coisa, segue a gente lá. Vou estar deixando no Instagram da minha esposa, a Thaís, tá bom? E é isso aí, gente. É, nos ajude aí. É, a bater a marca do canal dela também. Falta 1.000. Quer chegar a 1.000 inscritos, né? A meta é chegar a 1.000 inscritos. E vamos bater essa meta logo, logo aí, tá, pessoal? Já tá, ela bater essa meta aí. Vamos. Tem que correr. Não demora muito depois, sinal. Aqui é o trilho de trem. Ali é o hospital da Plaenge. Empresarial, né, gente? Esses dois prédios grandão aí. Tudo é coisa de empresa. Tudo com a empresa aí.
Graças a Deus estamos perto de casa, né, mano? Nossa, é até cansada a gente. De andar. Também. Hoje a gente andou bastante. Fomos ali no negócio de bicicleta. Nossa, andamos demais, gente. Demais. Gente, vou ver se eu posso estar fazendo algumas lives aí pra vocês de vez em quando, né? No YouTube. Tá fazendo live lá do cotidiano lá de casa, né? Nosso dia a dia lá em casa. Você tá acompanhando a gente, tá? Essa casinha aqui, gente, era bem no meio do centro mesmo. Acho que é uma das primeiras casas que tem no Maringá. Aqui é um restaurante. Produtos orientais, né, gente? Uma loja de produtos orientais. Bora, bora, bora. Aí, tá. Sempre um para, o outro não para. É sempre assim. Essas partes de atravessar o sinal sempre é complicado, a gente dá um medo. Às vezes a gente pode pensar que os outros pessoas não podem parar. Bom, gente, é isso aí. Vou estar encerrando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal. Deixar aquele like pra gente, vai estar nos fortalecendo mais e mais. Segue a gente no nosso Instagram. Vou deixar aí na descrição o canal da Thaís, tá? Você segue lá a gente. Redes sociais também, tá, pessoal? E muito obrigado aí a todos que acompanham a gente até aqui ao final do vídeo. E é isso aí, gente. Até o próximo vídeo. Fui, galera!